queda de frame. Por que eu tô gravando, né? Por que eu tô gravando, maldito? Acorde, tem algo importante para te falar. O que que foi, caralho? Quero dormir, porra. Calma, calma, Luca. Eu sei que você está bravinha. Mas se acalme, tá? Sabe por quê? Por que, seu bosta? Eu te amo, Luca. Você é a boca mais bonita de todas. Ninguém se compara à sua beleza. Sabe por quê? Porque você tem cabelo rosa, tem os seios maior que a minha cabeça. Nossa, também seios gostosos. Nossa, você. Você canta em inglês certinho. Diferente da Miku e das outras. Canta tudo em inglês errado, você canta certo, sabe por quê? Porque você é poderosa. Celular, cala a boca. É, cala a boca, celular. Você é poderosa, viu só? Eu te amo. Cala a boca, seu bosta. Eu te odeio.